sempre que estejam sentados, sempre que o sinal de cintos esteja ligado, mantenham o cinto de segurança apertado. Recomendamos precaução na abertura das bagageiras durante o voo e relembramos que não é permitido fumar em todo o avião, incluindo cigarros e eletrónicos. Informamos os senhores passageiros que os lavabos da classe económica se situam junto às filas 26 e 43. Filas 26 e 43. Informamos também que, de acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo é limitada. Este voltará ao serviço de refeição, constituído por um almoço quente, que iremos servir dentro de 45 minutos, aproximadamente. E mais tarde, antes da nossa chegada a Miami, será servida uma refeição ligeira. A partir deste momento, podem desativar o modo fogo nos vossos aparelhos eletrónicos. Recomendamos que consultem o folheto explicativo que se encontra na bolsa da cadeira à vossa frente sobre o uso da função Wi-Fi e rede móvel, bem como da função roaming, quando ativadas nos vossos equipamentos. Como acontecia com os demais passageiros, pedimos que coloquem os equipamentos eletrónicos em modo de silêncio. A tripulação está à vossa disposição. Desejo a todos uma boa viagem. Muito obrigado. Good morning, ladies and gentlemen. I am the senior cabin crew for this flight. For your safety, please.